Terceira série dos 400 metros estilos masculinos na pista número 9, Felipe Laranjo, da Escola Desportiva de Viana. Na pista número 8, Guilherme Soares, da Vila Condessa. Na pista número 7, Tiago Correia, do Natação do Montijo. Pista número 6, José Gonçalves, do Faf. Na pista número 5, Ruben Paiva, do San Joanense. Na pista número 4, Duarte Fernandes, do Lousa Natação. Na pista número 3, Francisco Simões, do Náutico Leiria. Pista número 2, Vasco Castro, do Futebol Clube do Porto. Na pista número 1, Renato Teixeira, do Foca Quinta da Lixa. E na pista número 0, Francisco Lourenço, do Natação de Valongo. Informo novamente todos os presentes na piscina que a secção de perdidos e achados se encontra junto ao secretariado. A secção de perdidos e achados encontra-se junto ao secretariado. A virar agora na frente o atleta da pista número 1, Renato Teixeira, do Foca Quinta da Lixa. Na segunda posição, o atleta Ruben Paiva, do San Joanense. E a virar ainda na frente para os últimos 100 metros de prova, o atleta da Foca Quinta da Lixa, Renato Teixeira. E a chegar na primeira posição e com um novo recorde pessoal, o atleta do Foca Quinta da Lixa, Renato Teixeira, com o tempo 4:48.82.
Na segunda posição da pista número 5, Ruben Paiva do São Joanense. E no terceiro lugar da pista número 7, Tiago Correia do Natação do Montijo.